Sexta-feira de sol e tempo abafado em Pinda. Podem ocorrer pancadas de chuva durante tarde e noite. Mínima de 19, máxima de 32 graus. Na sexta e no sábado, os dias serão de sol com nuvens pela manhã. Pancadas de chuva à tarde e à noite. Mínima de 19, máxima de 32 graus. Veja agora como fica o tempo em todo o Vale do Paraíba. Sexta-feira de tempo abafado e com possibilidade de chuva nas regiões do Vale. São José dos Campos terá máximas de 34 graus, com 80% de chance de chuva. Em Caraguatatuba, o calor será maior, com máximas de 34 graus e 90% de possibilidade de chover. Na Serra da Mantiqueira, em Campos do Jordão, as temperaturas variam entre 13 e 25 graus, com 90% de chance de chuva. Já em Ubatuba, litoral norte de São Paulo, mínima de 21, máxima de 32 graus.